Exato, como assim? Alguém compra a cobra de Cara, como os animais, cuidado, mas o nome do como é mesmo. Agora vamos aqui. Tem um cara que não é cuidado para fazer. Não é isso, eu vou dar uma Agora vamos para o cara de cima. ये राजे कप ले जा दो महीने हो गए थोड़ा कप पड़ा है ले जाने